Olha ali, papai, ó. Olha ali, ó. O professor Osildo, olha ali, pai, ó. Olha ali, ó. E o Renatinho, ao vivo na TV. E olha, eu quero aqui fazer uma homenagem a todos os pais do Brasil, tá? Ali, pai, ó. Olha pra ali, pai, ó. Olha pra ali. Papai tá com 79 anos de idade, Renatinho com 7 anos, eu com 37, três gerações aqui, né? E eu quero dizer pro senhor, pai, muito obrigado, tá? Por tudo que o senhor fez, pelos seus filhos. Quem conhece a história do meu pai sabe que ele perdeu a esposa, né? Muito jovem, teve que criar 5 filhos e é um guerreiro, um grande mestre, professor Rosildo. Pai, dê sua mensagem aí para todos os pais do Brasil. Quero dar os parabéns para todos os pais do Brasil, né? Essa data se repita por muitas e muitas vezes, né? Amém. Amém. Aí. E assim a gente encerra mais um Meio Norte Show. Quer falar, Renatinho? Até o próximo sábado, tá? Com loucura pra você. Ah, peraí. Olha aí, Renatinho, a pianina. Renatinho, vem cá. Menino, que história é essa que é dia dos pais e não vai comer um espeto com o papai? Olha aí. A partir de agora, vocês dois estão no espetinho da Piauilina. Essa parte eu não sabia, não. Será que quem tava em casa me ouviu? Eu vou repetir. A partir de agora, nesse programa, vocês dois e o Renatinho e toda a família vão estar no meu espetinho. O espetinho hoje vai ser ao vivo. Você me falou que tava passando mal, né? Com o Renato Montanha e o seu papai. Eu disse que eu tava com dor de barriga. Ô, meu, o Renatinho ali, calma. Calma, vamos lá. É ao vivo, é assim mesmo. Vai ali, filho. Fica. E agora pra pegar o Renatinho. Renatinho, vem cá. Vem cá, papai, vem cá. Vem cá. Preciso de ajuda, calma, aqui, Lucas. Calma que a tia Laísa vai ajudar. Calma. Sente aqui, meu filho. Vai, pronto. Filho. E você senta onde? Eu vou ajeitar você, Renato Montanha. Ajeite ali o povo, bote pra ali a mesa. O espetinho da Piauilina. Tô suando aqui agora. É, o espetinho da Piauilina hoje é ao vivo com Renato Montanha e o seu pai. Eita. E um recado especial é pra você que está assistindo o espetinho da Piauilina. Renato Montanha e seu papai. A minha dica pra vocês dois é viajar. Os meninos já estão organizando aqui, porque o espetinho ao vivo é assim. Vou botando algo de comer. Vi na mesa. E tu me falou que tava passando mal, né? Falei, mas eu menti, né? Eu tive uma licença. O senhor gosta de língua? Gosto. É, apesar da idade, né? Ainda é bom, né? É. Uma linguazinha pra comer. É. Pois é, olha aí, eu com a letração pro homem. Tu tá vendo uma coisa dessa? Pronto, já estão aqui com esse peitinho. Gente, mas a dica especial pra você que tá ligado na audiência, essa aqui é a produtora Aline. É perigosíssimo, meu amigo, pra enganar o povo. Eu quero falar da Aviação Catedral. Você que tá procurando viajar barato e com qualidade e muito conforto, então eu te apresento a Aviação Catedral. Por um preço que cabe no seu bolso, a Aviação Catedral te leva para seu destino com muita economia e conforto. E olha o destino. Tem Brasília, Goiânia, Uberlândia, Ribeirão Preto, Campinas, São Paulo e agora a grande novidade, todo o ABC Paulista. Olha que coisa boa. Você pode comprar sua passagem pelo WhatsApp, que tá bem agora na sua tela, no 6199-200 ou pelo site www.viaçãocatedral.com.br ou nos guichês na rodoviária, viu? E ainda pode pagar em até 6 vezes no cartão de crédito, ó. Se você for de Catedral, será uma boa viagem. Agora, se você for na concorrência, boa sorte. Olha o VT. Pronto, já a gente coloca o VT. Mas vamos conversar. Menino, não botaram uma cadeira pra mim. E vai cadê? Ficar em pé agora, hein, Pernambuco? Que outro microfone que esse aqui? Eu pisei em raste corno e o bicho tá cortando todo tempo. Como é o raste corno? Alô, como é? Raste corno é esse que esse rapaz do som deixa quando ele caminha. Pra ele? Ah, pois tá bom. Qual é o que eu dou pra ele, meu filho? Esse aqui? Pega, segura aqui, meu amor. É, eu quero saber da vida de vocês, do relacionamento. O Renato, toda a vida foi bonito e fez muito sucesso com as mulheres ou já foi depois de que ficou mais velho? Cuidado, hein, pai. Fale pertinho assim, sempre foi bonitinho? Sempre foi. E as mulheres ficavam tudo doidas por ele? É, ficava, eu gostava dele. Que é isso, pai? Ora mais. Mas na verdade. Na verdade. E o senhor ouvi dizer que vem cá, que história é essa? Que o senhor fez 5 meninos? É 5 irmãos lá? Foi. Mas isso graças a Vanessa, que é
a mais nova. É? Porque minha esposa queria... Ter uma mulher. Ter uma mulher. Aí teve que ter quatro homens para ter uma mulher. Quatro homens no kit foi uma mulher, e foi que parou. Ah, ainda bem que veio a meninazinha, né? Senão o senhor tinha mandado o braço e tinha feito mais menino. O senhor é perigoso demais. E este Renato Montanha, quando era pequeno, se é que algum dia ele foi, porque homem graúdo, ele era arteiro, era um menino medonho? Ah, gostava de fazer as presepadinhas dele. Metia o dedo na tomada, se atrapalha no pé de manga. Viu você uma história quando ele era pequeno? Diz que ele chegou pra vizinha lá e disse assim: ei, dona Maria, eu tô aqui atirando as mangas, mulher. Te desce daí, Renato. Te desce daí, senão eu vou já chamar teu pai. Digo, pois pode chamar, ele tá bem aqui na outra gaia roubando manga mais ele. É verdade? Não, sei não. Rapaz, mas me fale uma coisa. Como é ser pai do Renato Montanha? Olha, é importante. Que deu boa educação para todos eles, né? E eles souberam usar, né? E usufruir. Aproveitar. Deus, aproveitar. Muito bem. Agora eu vou para cá, que eu quero toda a vida quis entrevistar você. Ai, minha gente, ele é tão bonito. Agora eu vou dizer tudo que eu sempre quis e que eu nunca falei. Olha como os ombros dele é largo. Ele é musculento, olha. Ai, minha gente, ele é musculento mesmo, de academia. Que história é essa, Renato Montanha? Que você já foi um grande desportista, jogava basquete, é verdade? É verdade. Teve incentivo do seu pai? Como foi isso? Na verdade, o papai ele sempre quis que a gente estudasse muito, né? Meu irmão que tá aqui, ele jogava basquete, a gente teve essa paixão, né? E foi algo importante na minha vida. Eu acho que a gente tem que olhar para as coisas da vida sempre com o que a gente pode levar de melhor para os outros, né? O basquete me ensinou muito a poder contribuir com as pessoas, a poder olhar para o próximo, né? E a gente pode aplicar isso aqui, fazer o bem faz bem, por exemplo. É, e me diga uma coisa, hoje você é pai... Tão, pai. Tão novo, né? Você é pai do Renatinho, tão novo. Como é pra você ser pai tão novo? As mulheres dizem assim, olha como é lindo ele sendo pai. É como essa sua relação com a paternidade? Você sabe que eu sempre quis ser pai, né? O Renatinho, ele é um presente que eu tive na vida, que eu sempre falo que foi um momento onde Deus mudou o Renato de hoje, né? O meu pai sabe isso mais do que ninguém. Além de ter tido 5 filhos... Ele viveu para cuidar dos filhos, né? E quando a gente se torna pai, pai de verdade, pai presente, a vida muda, né? A vida muda por completo. Renatinho hoje é minha vida. Eu vivo em função dele. Você pretende ter mais filhos? Eu queria ter assim 5, igual meu pai. Por meu nome é pronta. Vamos começar a produção. Que aí vai dar uma forma boa. Você bonito, eu alegre. Vamos dar muito netinho pro seu pai. O que é que você acha? Agora eu acho o seguinte, eu tenho que casar, né? E ficar o resto da vida com uma mulher, pelo amor de Deus. Aí eu já não garanto, né, meu amigo? Porque você carregar um peso desse pro resto da vida, aí já é complicado. Mas olha, eu queria chamar o Renatinho aqui. Nós ainda temos tempo, Aline. A verdade é que o espetinho de hoje foi uma surpresa pra vocês. Obrigada, muito obrigada. Uma forma de homenagear você, Renato, que é esse pai incrível. Muda a trilha, minha gente. Bota uma trilha emocionante. Ave Maria, cadê a sensibilidade de vocês? Eu tô mexendo aqui com as...
dormindo para ir para a escola e ele estava lá corrigindo prova. E acordava primeiro que eu. Então é, isso aqui é muito forte. É, foi um desafio criar seus meninos, não foi? Foi, foi. Mas deu tudo certo. Trabalho. Tá aí tudo grande, graúdo, este daqui, olha, o homem que é um monstro, esse osso também. E eu quero aproveitar para agradecer mais uma vez essa oportunidade de trabalhar ao seu lado, Renato. Obrigado, meu Deus. Ele não une pessoas, ele une propósito. Obrigado. Eu fico muito feliz de trabalhar ao lado de um homem de caráter, um homem que você não tem peso nem dificuldade nenhuma de estar do lado. E conhecer um cara de vergonha, que sustenta, que é pai e que não foge. Que Deus abençoe você na sua trajetória. A gente sabe que o Renatinho é um presente na sua vida, que ele foi uma criança, ele é uma criança atípica, mas que isso não é um problema para você e nunca foi. É uma vitória. O coração é... Ama demais o Renato, isso transborda pelos seus poros, sai de dentro de você. E a minha oração é que Deus te dê força, serenidade para você conduzir com sabedoria cada etapa da sua vida. Sem se atropelar, com paciência, que essa varoa vai chegar. Espera no Senhor. E ainda... Eu não espero não, esse negócio de esperar no Senhor que você fica esperando aí, viu? Quero ainda aproveitar, gente, agradecer aqui meus espetos. Você que vai comemorar com seu papai, com sua mamãe, quer saber um lugar bacana pra você comer um espetinho desse? Tá aqui na sua tela. Entre em contato agora mesmo com o Petrônio. Um abraço pros meninos do Petrônio aí, pro senhor de presente. Esse espeto lá do